O Dandy tá perdendo muito sangue. Se ele perder demais, as motosserras vão se recolher. Você está bem mais fraco do que antigamente. Que decadência, motosserra! As motosserras retraíram! Eu preciso de sangue! Você fracassou! Morra, motosserra! Esse teu sangue pode até ter gosto de merda. Mas quando eu bebo ele vendo essa tua carinha de choro, ele fica com gosto de geleia de morango! Consegui! E agora? Eu me liguei numa coisa. Quando eu te corto, você perde sangue, né? Daí eu bebo esse teu sangue nojento e me curo. Eu criei uma máquina que pode rodar pra sempre! Com uma parada dessas, o prêmio Nobel tá no papo! Esse cara tem vários parafusos a menos. Então talvez ele consiga matar o demônio das armas. Mas já acabou! Tava tão gostoso que eu quase tirei uma sonequinha!